Por ordem do Philaktai, Gennadios, todos devem denunciar atividades suspeitas. Em especial... Gennadios recompensará informações úteis, generosamente. Mas a... Oi, tis meisonos afrosinis. Λάβνη νούγι γνωστής. Μόριας παρασκευάσματα του δανεστήν. Oi,
Glórias para as que vasma da tua vestida. Si è là mi parate, avvertigo me! Ivi Odin, oran bulimiti mi canesteri na exelectis. Oi, tis meisonos afrosinis. Εν θα δεήστη, πόρωτη, όντα η ανέοξε, ο Ι, της μίζωνος αφροσύνης. Έω, έω, φωνή εμού αφήνητε. Τι συμβανέστη, παιδες λέξον μη. Πάση διγάρτη, αυτή είναι η μόνη τέκνη που δύναται εκπληκτήμαι για πλέον. Πράγματα τεινά αδύνατο νησί. Βλάξω κοσμός ή κουτέστη. Όρο ίστηκα εγώ. Σιγάρ μία ή καίνε. Όραν που λίμιτι μηχανέστερη να εξελέχθεις. Ευδέ με νοείς. Ευδέ και δεκαδραγμές. Επτάπητον σαπρίων και καταραγμών. Είναι η κυβέρνηση αποφάσισε μειωθένε σα εισφορά για το επαγγελματικό. Βαχέχμενο! Νούνε σχέδε! Άνθρωπε αγάθε, ακούμε! Ουδέ πω δυνατή οντίν. Όραν που λίμιτι μηχανέ θέλει να εξελεχθεί. Τώρα εστίγα εγώ. Σίγα μη ερηνίκε. Θερίν, καλά ο Τεσού! Τι συμβάν, παιδες! Λέξον, λέξον! Φωνή μου εμού εάν ήρκεται! Σημάντε, δουνε! Φάδε ιστή, ορώτη! Βαχέχμενο! Μούνες χέτε! Μόριας παρασκευάσματα του δανεστήν! Este lugar é muito protegido.
está você? Me dê uma ajuda aqui! Sem chance contra você! Você não tem chance de me ter fugido enquanto ainda podia! Oi, diz meisonos afrosinis. Tenho que tomar cuidado por aqui. Chega, morra! Alto! Não saia daí! Nunes Hedel! É o Melus e Orana. Antropi Nuna Polesse. Eroicas testemunhas e mons e foré. Ei, ei, o quê? Morre, verme! Άνθρωπε, αγάθε, ακούεινε, ουδέ πως δυνάστε. Χαίρε, τι πράξεις. Ω, χαίρε. Καλά ότε εσού, χωρένθεν. Της μίζωνος αφροσύνης. Δυνάστε, ακούσιν. Άρχονα, όνικο. Χαίρε. Πα! Φωνή μου εμού ανήκετε. Σημάντε, δουνε. Τι πούλητε δείκρινε. Εγωιστήστε μέγαση. Ιδιότητα. Άνθρωπε αγάθε. Ωραν βούλη μη τη μηχανάστε ή να εξέλθεις. Εωικαστές του δικνύου ημών. Ευδεμενοείς. Όι, της μέιζωνος αυκοσύνης. Καλά ότε εσού. Ωραίνθε.
esta área é restrita. Vou estripar você! Calé o deixo. Ora o pé. Oi, Smith. Ah, eu disse. Eu falei pra ele, eu disse. Seu Gennadius, não me assusta. Eu disse. Que Serapis leve sabedoria ao Ptolemeu. Que a paz e a justiça reinem. Nesta cidade, paz e justiça custam caro. Apenas os ricos comem nesse prato. Shh. Silêncio, irmã. Por ordem do Philaktai, Gennadios!
todos devem denunciar atividades suspeitas. Em especial, uma assassina está foragida e acredita-se que ela frequenta este bairro. Gennadios recompensará informações úteis, generosamente, mas a recusa em entregar informações relevantes será tratada com rigor. A fúria do Gennadios é conhecida dos cidadãos. Se você sabe de algo, informe-o quanto antes. Andy, o que está querendo, George? Saiam da frente. Idiote! É 9 minutos que nós temos. Oi, os meios ou nos aproximamos? Idiote! Ora, não limite, me está me esperando. A Maxa é 9 minutos, Cagisteos! Amelison! Τι πλέον μέλους η ουρά, άνθρωποι νουν απολέσε. Λάξ! Σι ελάβνη χρύο Thank you.
Uou. Whoa. Whoa.
Ha! C'est chercher la scène. Ha-anevel. Il n'y a pas de Bayek! Mas que felicidade! Achei que ficaria anos sem ver você de novo. Salve em paz, Menhet. Como vai a família? As crianças não param de crescer. Eu e minha esposa não temos tempo para nada. E você? Alguma notícia sobre... Nenhuma. Eu me esqueci. Há muitas coisas na sua vida que não devem ser discutidas. Me desculpe. Pelo seu traje, vejo que foi promovido. Ah, sim. O sumo sacerdote, com sua graça, me fez seu imediato. E ele não mudou apenas a minha posição. Você precisa ver o templo. Vai me mostrar o lugar? Claro, é claro que sim. Quando você quiser. Pronto para ver nosso belo templo? Vá em frente, Menhet. Ou devo te chamar de servo da deusa?
Você é da família. Menenhet é o bastante. Nem parece o mesmo lugar em ruínas que eu visitei. Yamu agora é sede constante de cerimônias representando nossa vida rústica. O que atrai muitos visitantes com mais ouro do que juízo. Ah, isso descreve muito bem os alexandrinos. Mas como a sua fé lida com isso? Confesso que às vezes fico um pouco incomodado. Emboscado por vilões! Silenciosos como Kefts! Tio Baek! Tio Baek! Oi, tio! Joias da minha vida, por que não estão com a sua mãe? Me carrega, tio Baek! Ah! Sabem, não precisam atacar um homem por trás quando estão com uma vantagem de 4-1, hã? Hã? Mas você disse pra gente nunca dar chance pra um inimigo perigoso. Sim, sim, sim. E eu sou muito... perigoso! Se escondam bem! O andarilho vai pegar vocês! Soris deve estar incomodando os animais lá fora. Ele costuma brincar de gladiador. Assina, você tem que descer daí já. Deve ser tão bom ver as estrelas daqui. Só os sacerdotes podem subir aí. Você sabe disso. Sim, mas eu quero ver. Anda, desce logo. Podemos ver as estrelas na beira do rio.
criatura! Você está prestes a morrer nas mãos do poderoso gladiador Soris! Criatura! Você está prestes a morrer nas mãos do poderoso gladiador Soris! Soris! Para trás! Me achou! Sua vez de se esconder! Saia daí, Nayla! Você vai incomodar os sacerdotes? Nayla, está me acompanhando? Você pode se perder sem mim. O templo é grande. Seu pai quer que volte para casa. E eu prefiro ficar com você. Você vai dormir de novo na nossa casa? Desta vez não. Mas espero poder passar por lá e ver a sua mãe. Você quer ouvir um segredo? É, se for o seu pai, não. Uhum.
Mas não conta pra ninguém. Os sacerdotes iam ficar bravos. Onde o Keba se esconde, ele arruma a confusão. Ele sempre fica preso. Já achamos ele dentro de uma árvore. Meu pai nunca está em casa hoje em dia. Por que não? Ele tem muito trabalho com as pessoas que vêm de fora. Mal posso esperar pelo festival. Vamos ver os deuses lutando. Ah, é mesmo? Sim, todo mundo vai estar lá. Thank you.
Huh?